Ele saiu pra mijar, eu não vou mijar. O cara aqui saiu. O cara saiu, começou o jogo, ele tá aqui. Aí eu não vou poder sair pra ir do banheiro. Aí fora o negócio. Passa o dia todo aqui, desde de manhã, não saí agora de tarde. Brincadeira. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece, esportes da sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte, o lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece, esportes da sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte, o lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece, esportes da sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte, o lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece, esportes da sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte, o lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. Você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece, esportes da sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte, o lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance.
chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte. Só o esporte da sorte tem saque de aro ilimitado. Não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Pra Minas de Ouro. E aí, a equipe do time de Minas de Ouro vai entrando em campo. E Pavanelis pra você. Vão entrando equipes aí, portanto. Aí, portanto, vai levando as garotas aí. A arbitragem dele no Ailton Leão. Aí, portanto, vai. As equipes vão se cumprimentando e vamos juntos de branco. Aí a equipe com camisas brancas, frisados verdes aí, calções verdes. Goleiro aí toda de preto. Tá a equipe do time aí do Pavanelis. A equipe do time do Minas de Ouro. Ali toda, tá certo? Tacou ali praticamente a cor de ouro com o seu uniforme e, portanto, com as numerações aí pretas. E vamos juntos, desde já, a partir de agora, vamos juntos para essa grande partida. Você é nosso convidado especial. Vamos juntos para mais uma partida. Vamos juntos para mais uma emoção para você aqui, direto de Maceió, Alagoas. Para você acompanhar com imagens direto ao vivo, vai ser dado o pontapé inicial. A equipe do time aí do Minas de Ouro vai começar, portanto, jogando. E vai autorizar, portanto, a arbitragem já nessa partida para você acompanhar. Vamos juntos, esse é o jogo que promete para as meninas que vão brilhar aí, portanto, na quadra do Futset para você. E bola rolando e vamos juntos. Aí, portanto, ela, a Andréia, já dá o pontapé inicial e começa, portanto, o jogo para você curtir a partir de agora aqui, imagens ao vivo, direto da capital Laguna, Maceió Alagoas, nas emoções do Nordeste Cup. Boa jogada. Vai começar a goleira ali atrás para a equipe do time ali do Minas de Ouro. Dá o passe à frente, vai lá começar a goleira do lado ali direito, toca de pé em pé. Você vai acompanhar a partir de agora, primeiras movimentações. E vamos juntos. Aí bateu forte aí, portanto a bola passou perigosa ali. Vai começar lá a defesa do time da Minas de Ouro. Segurou de cabeça, tentou chegar aí, portanto, faz a marcação, tentou fazer a jogada aí, portanto, vai Cailane, camisa 10, fiz a pirula à frente, e a bola lateral aí para a equipe do time da Minas de Ouro. Só toca ali por cima, bateu essa bola, corta ali na boa, bola quica um pouquinho, bateu de perna esquerda, catou ali a goleira. Na boa, buscou ela embaixo. Tentou fazer a proteção. Ali, portanto, a Luana. Vamos juntos para você. A Nordeste Cup, futebol feminino aí para você na sua telinha. E no seu telão. Tá cortando a defesa. Foi dali a proteção, portanto, a camisa 19 ali, o Josi. A Josi com a camisa 19 para a equipe do time da Minas de Ouro para começar de lateral ali. A Simara faz a marcação, a bola sobe, subiu de cabeça, camisa 4 e portanto era a Luana. A bola sobe, bateu essa bola, resvalou aí na atleta da camisa 12. Aí portanto da Minas de Ouro. E aí você vai acompanhando. Aqui em Maceió, Alagoas. Para você, com imagens direto de Maceió aqui. Nesse jogo aí, portanto, para você que vai acompanhando, toquezinho por cima. Minas de Ouro está rasgando ali, vai começar a goleira lá atrás. Ele, a atleta, camisa 23 ali, portanto, no gol. E vai chegando no ataque, corta a defesa. Lá vem ela por cima, tenta tirar essa bola, vai lá, briga por ela, camisa 4 aí a Luana, para a equipe da Pavanelli. Vai fazer a cobrança, vai tentar meter essa bola para ela, para alguém que está chegando ali, hein? Bota no chão, bate essa bola aí, portanto.
E vai pra frente. Bola escapa do domínio. Dá um bico pra cortar essa bola. Dá um passe à frente. Vai no chão. Dá um toque ali por cima. Dá um passe ali à frente pra trabalhar essa bola. Chegou chegando, ficou forte. Passa a bola por cima, cabeça. Vai cortando ali, portanto. Aí sim, tudo corrigido aqui. A gente está na nossa prancheta, temos que inverter os nomes aqui, né? Aí sim, o time de branco, a equipe do time aí. Do Minas de Ouro. Bola batida pela quarta defesa. Agora tá tudo ok, vamos juntos. Tenta cortar essa bola, a equipe do time aí vai embora na frente. Tentou ajeitar para o círculo ali na boa. Aí o Pavaneres. Tivemos aqui, já resolvido aqui imediatamente, peço perdão a tudo e a todos, tivemos aqui, apenas só inverter aqui, para que fica tudo ok aqui, portanto, tá certo, vamos juntos. Aí ela ajeita na categoria a Bia. Da marcação, portanto, ali, a teta, a Marília. E vai embora, aí Carol. Aí toca essa bola, portanto, a equipe Minas de Ouro. Uma camisa 2-2 aí, portanto, chegou bem na marcação. Tudo ao bote aí, portanto, a bola saiu. Vai começar tudo ali atrás. Lá vem na marcação, a defesa tira essa bola. Tentou dar um toquezinho na bola. Fez ali a cobertura. Essa é a capitã, camisa 4. Era a Luana, do time aí, do Pavanelli. Ela começa a goleira lá atrás. De goleira para goleira. Vamos ali, portanto, numa boa. Aí era a Alessandra. Toca essa bola de pé-pé, da boa. Tabela essa bosta, rasgando a defesa. Ali no meio. E a bola lateral ali para a equipe do time aí. Da Minas de Ouro. Minas de Ouro de branco. Pavanelis aí, portanto, de amarelo. Tem que escorar ali, portanto, fez a tabela. Tentou se aproximar, deu carrinho por baixo para roubar essa bola. Conseguiu na boa. Tenta achar os espaços aí. Vem para o lado esquerdo. Ajeitando na categoria. Dá um toquezinho à frente. Tentou colocar com sua camisa 10. Essa bola para Samara. Aí, portanto, a camisa 2-2 aí, tentou dar o toque. E vai começar, portanto, ali atrás. Tentou encostar, bota no chão. Vem ela, portanto, a Bia. Tentou tomar essa bola, Luana. Vai embora. Na marcação, vem embora de novo pro meio. Tenta achar os espaços, arrasta, faz a marcação duríssima, portanto, ali a camisa 9. Ali ela, a atleta, ali a Clarissa. Bola passa ali, tem lateral ali, portanto, para a equipe do time ali, do Pavanelli. E vai começar a goleira lá atrás, no seu gol.
Procurou opção aí, portanto, dá um passe. Vem pra frente, vem pro lado direito. Trabalha essa bola, volta um pouquinho atrás. Recua com a sua capitã, aí, portanto, ela, a Luana. Luana recebe. Vai pra frente, chega a briga. Briga por ela, briga pela bola. Tenta arrastar essa bola, tentando as canetas ali, portanto, pra dar marcação. E tem, portanto, lateral aí. Desde já, muito obrigado a você que está chegando agora. Já se inscreve aí no canal, dá o like aí. E vamos juntos. Muito obrigado mesmo. Lá vem para a cobrança a equipe do time da Pavanelli. Conseguiu se antecipar na marcação. Camisa 19. Aí fez a marcação. Ali, portanto, ela até tá Josi. A Josi. Camisa 19. Aí é 2-2. Vai embora. Ela passa ali, portanto. E tem ali lateral pro time aí da Pavanelli. Vai com a sua camisa 7 ali para a cobrança. Ali é a Carol. Bora aqui com um pouquinho, vem pro meio. Tenta chutar ali, não marcha caminho. Busca os espaços, vem pro lado esquerdo, lado direito, lado esquerdo da equipe. O time aí do Minas de Ouro. Aí Leandro Duarte na torcida pela Andréia. E a gente vamos juntos. A Thalita Nobre. Deu esse toque fantástico aí. Muito obrigado a Thalita Nobre aí. É, um abraço aí pra Thalita. Que imediatamente já deu um toque aí. Deixou todo mundo bem organizado aqui. É, vamos juntos. Aí a Minas de Ouro tá, portanto, com a camisa branca e calções verdes. E vai embora. Peguei a camisa 4 Bia. Bom passe. Chegou a defesa ali, portanto, na boa pra trabalhar ali a Josi. Vem com a sua defesa, a camisa 4, a capitã aí, portanto, a Luana. Agora escapa do domínio. Tentou chegar a camisa 3-3 ali. O Simara. E lateral ali, portanto, vai lá para a cobrança. A equipe aí da Minas de Ouro. Minas de Ouro que tem, portanto, o professor Leonardo. E tem a Geisilane auxiliar na sua equipe. O árbitro é o professor Ailton Leão. O time aí, o Rabanelli. Tem, portanto, aí o Gleison. E tem a Fernanda como auxiliar. Vai embora, procura ali quem sabe achar o caminho. Raça pro lado, chegou bem na marcação. Meu bote. Vai embora pelo lado direito ali, portanto, a equipe do time do Minas de Ouro. Volta com a sua defesa. Vai rasgando para tirar o perigo. A briga é pelo meio. Seguida, toca a capitã, portanto, para começar com a sua goleira lá atrás. Na boa ali, portanto, com a Alessandra. 11 minutos de partida, vamos juntos. Na velocidade, arrasta pro lado, faz a boa jogada, dá o passe ali pra linha de fundo. Corta a goleira ali, portanto, ela, a Edileia. A goleira da equipe do time da Rabanelli. Edileia, camisa número 1, a goleira da equipe do time da Rabanelli. Pavanelli e Minas de Ouro. Pavanelli aí de amarelo, Minas de Ouro. De uniforme branco-verde. A equipe do time da Pavanelis aí, portanto, de coutiulo amarelo aí, com frisados aí pretos. Pavanelis e Minas de Ouro pra você. Vai acompanhando por enquanto 0-0. Aí Leandro Duarte trazendo pra cima, Bia Cabelinho, a melhor jogadora de X1 do estado do Ceará. Aqui, tempinho, todo mundo vai bater aquele papo ali, a direção e as comissões técnicas ali, Ana França, tá aí, portanto, aí, um grande abraço aí, portanto, receita pra cima, Minas de Ouro, tem aí, portanto, Thalita Nobre, que deu um toque aí fantástico, muito obrigado a Thalita, aí, portanto, o Ailane Freitas. E aí, portanto, tudo certinho, tudo organizado aí. Valeu, um grande abraço, valeu mesmo. Deus abençoe pela força aí, vamos juntos. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Joma, a bola do Fut 7. Lance de sorte. Esporte da sorte.
Esse é o último jogo da noite aqui desse campo. Vamos acompanhando e amanhã tem mais festa para você, claro. Jogos exclusivos a partir das 11 horas da manhã. Aí tem mais transmissões para você acompanhar. E vamos juntos, lá vem ela, a bola saindo, portanto, a equipe do time da Pavanelis. Sai cortando, portanto, aí, a defesa da Minas de Ouro. Jogo pelo meio, jogo obrigado, tenta tomar essa bola, o placar tá fechadinho, 0-0. E vamos acompanhando aqui em Maceió, na Nordeste Cup 2024. Aí a capitã, ela, a Luana. Chegou na marcação forte ali, portanto, sai cortando, tem lateral para a equipe do time da Pavanelis. Aí a capitã Luana para a cobrança. Bota essa bola ao chão, a bola escapa do seu domínio, volta ali atrás. A Marília. Aí com a goleira, a Edileia. Sobe de cabeça. Dá o passe ali, rasgando a defesa. Com a sua camisa 9 ali, portanto, a Thalita. Esse é o primeiro tempo de jogo, vamos acompanhando juntos. Vamos chegando aí a 15 minutos de jogo. Lá vem ela ali, portanto, pro lado. E aí, tem lateral ali. Volta ali atrás com a sua goleira, a Edileia. Edileia com a camisa 1 na equipe do time aí. Da Pavanelis. Toca de lado, de pé em pé, volta ali atrás, tenta trabalhar, chama seu time, dá um passe de perna direita para tentar ligar o ataque ali com a camisa 12. Ali a garota Letícia, no ataque da Pavanelis. Lateral direita ali, vai cobrar ali a equipe do time lá direito, a equipe do Minas de Ouro. Dá passe à frente, escora de cabeça. Bola passa, vai começar tudo de novo ali, a goleira. Edileia. Ele vai brigado pelo meio, dá o passe aqui pro lado, aqui esquerdo, tenta se esforçar para chegar. Tentou chegar, a bola escapou do domínio. Não deu e faz a cobrança. Toca do lado, de pé em pé na boa. Tentou trabalhar essa bola. Da marcação, procurando os espaços e o toque rasteirinho por baixo, vai pintar, bateu a defesa linda, linda defesa da Alessandra. Ela de mão direita faz uma defesa belíssima ali. A bola foi no canto, ela esticou o braço direito, a mão. E tocou com as pontinhas dos dedos. Para tirar que seria o primeiro gol aí da equipe do time da Pavanelli. Chegou bem aí a grande defesa da Alessandra. Rata pro lado, vai embora em alta velocidade. Aqui busca os espaços, olha a equipe do time aí da Minas de Ouro. Vai pintar o primeiro, puxou pro lado, batendo o gol. Golaço! Gol! Simara, camisa 33, num golaço! Gol belíssimo da garota Simara, para fazer um gol lindo, a camisa 33, puxou essa bola pro lado, na categoria, fez a fita, e abriu o marcador num gol belíssimo nesse primeiro tempo de jogo. Aí o placar tá aberto com ela, a garota Simara fazendo um gol, laço, lindo gol para a equipe do time aí do Minas de Ouro, placar tá aberto. É, meu amigo, 1-0 e um gol lindo da garota Simara. Aí vai pra frente pra Simara, corta a defesa ali, chegou na boa ali, a Josi. A Josi quer a camisa número 19. E vamos juntos. Vai com a sua defesa ali, portanto, o time da Pavanelis. Ajeita. Faz ali a jogada, faz a marcação. O time da Pavanelis busca, quem sabe, sair do seu campo. Tem lateral. Vai buscar, quem sabe, o empate no jogo. 1-0. A equipe do time do Minas de Ouro. Vai encostando, precisa ali o corpo. Pra proteger, faz a marcação, portanto, a defesa. E a gente, vamos juntos, acompanhando. Aí com a Safira lá na sua defesa.
Vem com a capitã, a Eluana, camisa 4 da equipe, o time da Pavanelli. Estava rasgando. Iras comemora com a da lance. Aí lá vem ela, bola de cabeça, encosta, bota no chão. Ela passa aqui pro lado, vem com a sua camisa 4, a Bia. Ela vai olhando. Toca de pé em pé na bola. Aí, portanto, vai começar tudo de novo ali, portanto. Aí volta aí com a sua camisa 3. De lado a lado, busca os espaços aí. Aí ela, Bia. Bom passe aí, portanto, a bola passa. E vamos juntos. Então ali a pegada para dar marcação, volta ali atrás. A Edileia aí, portanto, vai começar tudo de novo ali na sua defesa. Aí marca, portanto, bola ali ao chão. Arbitragem do Ailton Leão. Então passa a frente, a bola resvala ali, portanto, na Andréia. Rasgando aí, portanto, a Josi. Vai começar lá, Alessandra. Então, toque de letra, ela só vai pistar mais um. Gol! O gol do empate! Tomaram a bola ali, portanto, foi embora. E chegou na boa para deixar tudo igual. E faz a festa pro seu time. Chegou bem, roubou essa bola e faz a festa para sua equipe aí, portanto, a equipe da Pabanelis com a sua camisa 12. Ela, Letícia, para deixar aí o placar tudo igual. É, meu amigo, 1-1, portanto, a Pabanelis aí empata o jogo com ele, com Letícia, a camisa 12 da equipe do time da Pabanelis. E essa bola pra frente, vem pelo meio, tenta fazer a jogada, marcação forte, tudo igual a um. Jogo bom, hein? Vem com a camisa 2-6 aí, portanto, ela, a Evilene. Esse é o primeiro tempo de partida. Aí sentiu as garotas, hein? Bateu de bico pra fora, sentiu a camisa 3 e sentiu a camisa 15. Aí ela, a Jéssica. E aí tá pedindo atendimento ali o professor ali, Ailton. A Safira tá lá, o chão também, com a camisa 3. Quero agradecer de coração a todos vocês aí que estão se inscrevendo no canal, dando like aí. Valeu mesmo, vocês estão acompanhando o Futset para você na sua telinha, no seu telão. Aí está sentindo a camisa 15 aí, vem aos pouquinhos sentindo ali. Ali o lado direito da sua perna ali, portanto, pela Jéssica. E lá a professora Fernanda foi lá auxiliar a Fernanda, tirar a atleta do jogo. E vai ali ter os primeiros observações ali, para ver se dá para voltar para a partida ainda nesse primeiro tempo de jogo. 22 minutos de partida, vamos juntos. Esse é o primeiro tempo de jogo para você na Nordeste Cup 2024. Dá o bico à frente pro ataque. Bola fica num campo aqui da equipe do time da Pavonelis. Bateu forte, a bola passou, arriscou. Aí a Samira. A Simara, camisa 3-3, né? Tem a Samantha, que é da equipe do time da Pavonelis. E tem na Minas de Ouro aí, portanto, ela. A garota Simara, camisa 3-3. E aí tá sentindo aí a garota da equipe da Pavanelli. Vamos aproximando aí, portanto, do fim do primeiro tempo de partida. Daqui a pouquinho para você, vamos
mostrando aí, portanto, nesse jogo, até agora, Minas de Ouro e Pavanelis 1-1, gols marcados da Simara, camisa 3-3 da equipe do time da Minas de Ouro, e da Pavanelis aí, atleta número 12, a Letícia, marcando o gol do empate nessa partida. Aqui na arquibancada virtual aqui, portanto, tem Leandro Duarte na torcida pela Andréia. Tem Thalita Nobre, tamo juntos. Leandro Duarte pra cima, Bia Cabelinho, a melhor jogadora do X1 do estado do Ceará. Aí, Wilane Freitas, minha goleira. Aliana Lídia. E aí, portanto, vamos... Todo mundo já bateu aquele papo aqui no blá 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 num tempinho para todo mundo. Vamos, prosseguimos essa viagem. Lembrando a todos que o time do Minas de Ouro tem no seu comando o professor Leonardo, portanto, é o técnico e auxiliar ela, a Geisilane. O time do Pavanelis tem no seu comando o professor Gleison e auxiliar a Fernanda, auxiliando aí, portanto, a sua equipe. A bola passa ali, portanto, está dando 2 minutos de acréscimo à arbitragem. Sai cortando ali, portanto, de bico. Tem lateral aí para a equipe, o time aí do Pavanelis. 1-1, tá tudo igual. Primeiro tempo de jogo, estamos aí nos acréscimos. Tá vendo lá por cima, de cabeça sobe. Vamos aí para os acréscimos, claro, o professor ali, portanto, vai dando aí 2 minutinhos de acréscimos. Lateral, vai fazer a cobrança, bola para o ataque, quarta defesa. Vai buscar ali, portanto, ela, a goleira. Edileia. Olha, com a camisa 19 para fazer a cobrança lateral ali, a Josi. Edileia. Bota no chão. Josi, vai com ela. Faz ali a finta em cima dela, da Simara. Aí vai embora. Edileia. Gira para o direito aqui, portanto, tentando achar os espaços com a sua capitã, a Luana. Dá um toque de perna direita para frente para o ataque, corta de cabeça na boa. E vai embora. Chegou bem na marcação ali, portanto, a garota, a Safira, camisa 3. Lateral ali, portanto, para a cobrança, vai ela, a Josi, camisa 19 do time aí do Pavanelis. Para a área. Lateral ali para a equipe do time. De novo vai para a cobrança, a Josi. Ela vai esticar essa bola lá para a área, hein? Lá vem por cima de cabeça, olha o perigo. Saiu bem ela, Alessandra. A camisa 2-2 do time aí do Minas de Ouro. Queremos agradecer a você que está ligado nesse jogo. Bola passa ali e vai começar, portanto, é o futebol feminino para você na Nordeste Cup 2024. Participação das garotas no Futebol 7 para você. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes é aqui. Lateral para fazer a cobrança, lá vem ela. Um toquezinho por cima, matou ali no peito, na categoria. Procuraria alternativa. Aí não dá tempo mais pra nada. Ela ajeitou ali a Bia. Final do primeiro tempo. Arbitragem, professor Ailton. A gente volta já pro segundo tempo, que promete, hein? Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. Você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Esportes da Sorte, você se diverte até de graça. Bom, galera, vamos para o segundo tempo de partida. Bola rolando e vamos juntos. Vamos para o segundo tempo de partida para você, as emoções de Minas de Ouro e Ravanelis para você. É, meu amigo, time do Pavonelis aí, 4-1 e a gente vamos para o segundo tempo de partida, Pavonelis e Minas de Ouro, agora ao vivo aqui na Arena Ouro Preto, pelas emoções do Nordeste Cup 2024. Minas de Ouro e Pavonelis para você, vamos juntos. Tem lateral aí para fazer a cobrança. Dá um toquezinho essa bola ali, ajeitando. Tentou se aproximar. Deu um toquezinho lateral ali. O professor está dando um tiro de meta ali, o professor Ailton. Vai começar lá ela. A Edileia. Na boa. Tenta achar uns espaços aí. Trabalha essa bola com a camisa 3-3. Ela, a Simária, mergulhou, segurou firme, hein? Não teve rebote. Saiu bem ali, goleirona. Dá um toquezinho pro lado ali. A briga é forte aí com cima da Bia. Vai começar ali atrás. Dá um passe no ataque. A bola escapa. Vai lá buscar ela. A Edileia. Bola aqui com um pouquinho. Bola sai aí. Perde ali, portanto, o espaço no campo. E tem mais, portanto, aí. É a bolinha. Para a equipe aí da Minas de Ouro. Toca para o lado esquerdo. Já acha um espaçozinho para meter essa bola para o ataque. Vem brigar por ela pelo meio. Dá o toque na boa. Aí está jogando, portanto, a equipe do time da Pavonelis. Lateral aí, portanto, para a cobrança, a Letícia. Passa pro lado, a marcação é forte, deu um toquezinho na boa, na jogada. O time do Minas de Ouro sai jogando, conseguiu retomar essa bola. De novo conquista essa bola e vai na boa. Tenta achar os espaços, a batida, tentou essa bola ao lado esquerdo. Bateu aí, portanto, era a Letícia para a equipe do time da Pavonelis. E vai começar lá a Alessandra, goleira da equipe do time do Minas de Ouro. Olha a batida, ela foi a trave. Um chute forte. Uma pancada, ela foi a trave ali. Não dava para a Alessandra chegar, hein? Quem bateu foi ela. Aí, portanto, a Marília, camisa 18. E vai começar a pé de calma ali. Edileia. A camisa número 1, está jogando à frente para o ataque. Escurou ali, vai buscar a camisa 4 ali. Tentou fazer a fita, marcação forte. Tem lateral aí para a equipe do time do Minas de Ouro. Por enquanto, o placar está 1-1. Segundo tempo de jogo, vamos juntos. Chegamos aí, portanto, a marca de 3 minutos de partida. Lateral ali para a equipe do time do Minas de Ouro. Lembrando a todos que no primeiro tempo de jogo eu confundi aqui os nomes aí das equipes. Eu quero agradecer de coração mesmo aí o toque. Tivemos aí com o Gisser, né? Bateu essa bola. Aí, Edileia. Vai começar na boa. Aí, agradecendo aí, portanto, a Thalita Nobre, que deu um toque legal. Obrigado, a Thalita Nobre, de coração, hein? Valeu mesmo. E aí, tem lateral aí para a equipe, o time aí do Minas. Minas de Ouro.
Vai embora aí, a Bia. Tentou apertar a marcação aí, portanto, ela, a Thalita. Lateral, bota no chão. Chegou bem na marcação, portanto, a camisa 12 aí, portanto, ela, a garota aí, número 12. Da equipe, o time da Pavanelis. Que é ela, Letícia. Dá o passe à frente, volta ali atrás, recua a bola. Ela, a Edileia. Toca essa bola por cima, lá na arquibancada tá lá, a galera curtindo o jogo. E vamos juntos. Na Nordeste Cup 2024. Dá o passe essa bola pro lado aqui, bota no chão. Aí com a camisa 19, aí, portanto, a Josi. Aí a goleira, Edileia. Na capitão com a camisa 4, Luana. Dá o passe pro ataque, já entra no campo, já da equipe do time do Minas de Ouro. Tenta achar alguém, chegou para dar o combate. Olha o passe na boa. Invadiu, vai pintar mais uma defesa espetacular da Alessandra. O toquezinho da Kailane, camisa 10. E a goleira Alessandra faz um milagre, hein? Fez uma defesa linda ali para salvar o seu time. E quase, quase o time da Pavanelis aí chegava o seu segundo gol, ia virar o jogo, que a defesa da Alessandra foi uma defesaça. Olha pro ataque. Chegou bem na marcação, a defesa do time aí do Minas de Ouro. Vai procurando ali o espaço entre duas, faz a finta, boa jogada, recupera, sai jogando ali no lado esquerdo. Vai lá com a camisa 9, portanto, ali a garota Clarissa. Dá o toque, na boa, gira aí pro lado aqui pra Bia. Dá o passe pra frente, vai embora a Bia com ela, camisa 4. Se interve ali no meio, conseguiu antecipação para tomar essa bola e vai embora. Tenta fazer ali a finta, boa jogada, raça pro lado direito pra linha de fundo. Chegou bem ali na hora exata. E é escanteio ali pra equipe do time aí da Pavanelis. E tem escanteio, vai fazer a cobrança, bota ela no linha ao chão. Procura alguém, lá vem ela, expectativa, deu passe na boa. Chega bem ali na hora exata pra fazer a marcação a equipe do time aí do Minas de Ouro. Tem lateral aí pra cobrança, a equipe do time da Pavanelis pra cobrança. Vai tentar, quem sabe, achar o caminho, quase virar o jogo. A defesa da goleirona Alessandra foi uma defesaça. A bola ainda pegou na trave. Corta a defesa. Tem mais aí, portanto, uma bolinha. Bola quica um pouquinho, sai ali do lado, vai na camisa 19. Ela, a Josi, para fazer a cobrança. Aí bota aí ao chão, ela, a Edileia. Estica essa bola de perna direita, de cabeça. Dá um toquezinho para tentar com a sua camisa 11 aí, a Laísa. E sai jogando, portanto, ali numa boa, ela, Alessandra, goleiraça da equipe do time aí do Minas de Ouro, hein? No chão. Aí embora na categoria, camisa 27 aí, portanto, a Raíza. Bola bateu, tem escanteio, teve desvio. Você vai acompanhando, direto da Arena Ouro Preto, Márcio Alagoas. Na capital alagoana, a Nordeste Cup. 3 dias de festa para você, sexta, hoje, sábado e domingo. Lá vem bola para você acompanhando aqui o time do Minas de Ouro buscando, quem sabe, mais um golzinho. Lá vem ela por cima de cabeça. Saiu na boa ali a Edileia. Numa linda defesa. Cortando essa bola pro lado, é lateral aí pro time do Minas de Ouro. Chega ali, portanto, para dar o combate. Tenta fazer a finta. Tem lateral aí, portanto, para a equipe do time do Minas de Ouro. Vai apertando, vai buscando, quem sabe, achar o seu golzinho. Bola por cima, a goleira não achou nada. Tentou chegar. Vai a camisa 25, ela buscar a linha. Ali, portanto, ela, a Milena. Vem lá por cima. Bola passa, tentou chegar, bateu essa bola de perna esquerda. Mergulhou ali a Edileia. Deu mergulho ali por baixo, que arriscou. Foi a camisa 10 aí, portanto, da equipe do time aí do Minas de Ouro. Ali, portanto, o atleta. A garota Samara. A gente vamos acompanhando juntos. E tem cobrança. Arbitragem do árbitro Ailton Leão. Aí, portanto, bora, bota ali, portanto, ao chão. Tem falta aí pro time do Minas de Ouro. Vamos aguardarmos aí. Falta pra equipe do Minas de Ouro. Aí, portanto, tem falta aí para a equipe do Minas de Ouro. Aí bota a mão na cintura aí a Bia, fica pensando aí. E a arbitragem vai autorizar
Vai para cobrança e, portanto, ela Bia, camisa número 4 do time do Minas de Ouro. E vai para cobrança, hein? Dá um toque pro lado. Tem gente perguntando pela Raíza. A Raíza é a camisa 27 aí, portanto, da equipe do time aí do Minas de Ouro. Dá um chutão à frente para tentar essa bola. A Raíza tá aí em campo. A camisa 27 aí, portanto, do Minas de Ouro. Tá lá a Raíza com a camisa 27 ali. Já tá em campo ela. Na equipe da Pavaneres vai fazer a cobrança. Bola chega ali ao chão, vai embora da velocidade, protegeu. Na velocidade vai pintar por baixo, é falta. E vai tomar vermelho direto. Tá aí no carrinho, última jogadora, camisa 10 aí, ela, a Samara pro Minas de Ouro. Toma o vermelho direto. Deu carrinho ali, carrinho perigoso no caminho do gol. E tá sentindo ali a atleta da equipe do time aí, da Pavaneres. E o carrinho por baixo, a Samara, camisa 10, acabou chegando, calçando ali, cometendo a falta. E uma falta perigosíssima. Aí você vê do Brepetec por baixo, chegou chegando aí, tem bola pra equipe do time aí, da Pavaneres. Time do Pavaneres aí vai tentar, quem sabe, o segundo gol para a cobrança. Vai ajeitando com todo o carinho aí, portanto, camisa 19 ali, a Josi. Pavaneres, 1-1, tá tudo igual, vai buscar o segundo gol. Tá formando a barreira ali, portanto, ela, Alessandra, do time do Minas de Ouro. Tem uma bola perigosíssima, hein? Tem 3 atletas ali na barreira. 4. Vai chegando a quinta agora para fechar o espaço, para não deixar que essa bola possa entrar em qualquer brecha. E vai para a cobrança. Josi para a cobrança, camisa 19 para o time da Pavaneres. Atenção para a batida por baixo. Gol! Josi, camisa 19. Para chegar o segundo gol. Para fazer a festa para o seu time, para comemorar. E faz aí mais um gol. A batida por baixo da barreira, ela entrou e vai para a festa. E, portanto, ela, Josi, camisa 19 do time da Pavaneres. 2-1 no jogo. Vai fazendo a festa para o seu time. Vai lá, portanto, o professor ali, portanto, o Gleison. E aí, portanto, 2-1. Conseguindo aí aos 11 minutos e 38. Vamos chegando aí, portanto, a 11h40, fechadinho. Aqui na arquibancada virtual tem, portanto, aqui o Leandro Duarte pra cima. Bia Cabelinho, a melhor jogadora do X1, claro. Aqui o William Freitas, minha goleira Ana. Aí, portanto, Mano Chaves aí, manda um alô aí para o Santos. Social aqui de Fortaleza, um grande abraço aí, humano, para todos de Fortaleza, tá certo? As equipes cearenses aí dando um show à parte aí, nessa participação. Nesse jogo aí, portanto, excelente das meninas, Meninas de Ouro e Pavaneres. E aí vai estar jogando, portanto, o time do Minas de Ouro para tentar, quem sabe, sair aí desse placar que vai incomodando. Tem muito tempo pela frente, o jogo tá apenas aí aos 12 minutos de partida. Vamos aproximando aí dos 13. E aí, 1-0. Tava, portanto, o jogo tava 1-1. Chega o segundo gol. A equipe da Pavaneres aí. Olha o perigo, hein? Errou ali a saída. Tem, portanto, bola ali lateral para cobrança. Vai lá a equipe do time do Pavaneres. Vai lá a camisa 12 para cobrança ali, portanto, a Letícia. Ela vai meter essa bola para alguém, ajeitando, tentando devolver. Tentou dar um toquezinho, tenta se aproximar na velocidade, a bola escapa do domínio. Tem bola pro time do Minas de Ouro. Você tá aí ligado no jogo, já dá aquele like aí. E vamos juntos, se inscreve aí no canal. Seja um novo inscrito no canal aí, portanto. Tá lá caída ao chão, atleta do time do Pavaneres. Camisa 18 ali, ela, a Marília. E vamos juntos.
Portanto, dá o bote. Vai brigando por ela aí, portanto. A equipe do time com Milena de longe arriscou. Tentou um chute forte aí da Marília. Esse é o segundo tempo de jogo. A gente vai acompanhando aqui na capital alagoana as emoções da Nordeste Cup 2024. E as garotas estão brilhando aí, portanto, para você acompanhando. Vamos juntos. Ajeitou, bateu essa bola de pé direita para frente, lá para o ataque. A equipe do Minas de Ouro vai perdendo o jogo 2-1. Tentou fazer a fita aí, portanto, a Laísa. O jogo é pegado, o jogo é quente. Tem cobrança lateral. Vai fazer a cobrança aí, portanto, a camisa número 9. Ela, a Clarissa. Lateral de novo, aperta para tentar, quem sabe, chegar o gol do empate, o Minas de Ouro. Vai fazer a cobrança, atenção. Vai buscar, quem sabe, o gol do empate. Por cima, de cabeça, tentou chegar. Chega a marcação forte ali, portanto, dela, da garota. Ali, portanto, ela, a Clarissa. Tentou ali o gingado, viu o espaço, procura ali alguém. Faz a finta, gira a bola aí, a Bia. Dá o toque pro ataque, vai tentando ultrapassar a linha divisória, já ultrapassa. Tenta trabalhar essa bola ali para trabalhar, quem sabe, para chegar alguém. Não aparece ninguém, se atrapalhou um pouquinho na pegada. Faz uma boa jogada para o meio. Já entra no campo da equipe do time aí do Minas de Ouro. Acabou caindo, retoma essa bola. E o passe aí da Clarissa não deu para chegar, né? Tava ali do lado. A Clarissa deu um passe mais à frente para trabalhar com ela, com a garota ali, a Raíssa. De Clarissa para Raíssa. E a Raíssa não deu para chegar. Chegamos aí à marca de 15 minutos de partida. Esse é o segundo tempo de jogo. Restando nos minutos aí. Tem aí, portanto, estão chegando a 16. Tem 9 minutos aí para tentar alguma coisa. A equipe do time aí, do Minas de Ouro, se quiser chegar ao empate. Está rascando ali, acabou pegando a atleta e vai tomar cartão amarelo aí. Sentiu lá, atleta do Minas de Ouro. Chegando aí, portanto, a camisa 11. Ela, a Laísa, número 11, toma cartão amarelo. Laísa, camisa 11. Da equipe da Pavoneles. Aí, Willane Freitas, o que está acontecendo com, portanto, a equipe do Minas de Ouro? Está aí perguntando. O Ailane aí, portanto, Willane aí, portanto, Willane Freitas. Aí o Ostinho tá aí, aqui de Goiânia, Goiás. Um abraço aí, Ostinho. Ah, tá aí o Ostinho aí. Um abraço aí pra Luciana, de... Está em Pernambuco, né? É. Aí tem bola, portanto, pra cobrança o time do Minas de Ouro. Pra batida, essa bola tira ali a defesa. Tentou tirar ali, tem, portanto, lateral para a equipe do time do Minas de Ouro. Faz a mexida, mexe no seu elenco, vai entrando no jogo de volta aí, portanto, ela, Clarissa. Bola sobe ali um pouquinho, chegando na marcação. Dá um toque entre as canetas lá em cima dela, da garota ali, camisa 19, a Josi. Lateral para a equipe do time do Minas de Ouro. Corta aí, vai buscar de novo ali. Olha a Clarissa, busca o gol do empate aí, vai tentando, vai lutando. Chegamos a 17 minutos de jogo, bola pra frente. Tenta amortecer, escapa do seu domínio. Dá um toque pro lado, a bola escapa, é lateral ali pra equipe do time da Pavoneles. Não tem pressa nenhuma, portanto ela, a Luana, camisa 4, a capitã da equipe. Ajeitando na boa, vai embora aí a Josi. Faz uma boa jogada, bateu de pé esquerdo, passou ali. Tentando o terceiro gol, a goleira, ela, a Alessandra não ia chegar nunca ali no ângulo, hein? Ela passou ali, bola perigosíssima, arriscou ela, Josi. E vai começar essa bola, vem por cima. Subiu de cabeça, tenta cortar essa bola, sobe ali. Bota no chão, escorre na boa, camisa 9, botando a Clarissa. Tenta fazer a jogada, a Clarissa deu o bote. E vai embora pro lado esquerdo, tentou chegar, a bola escapa do domínio. E vamos juntos. E a gente vamos juntos. Lá vem ela, bora, corta a defesa. E aí já a Alessandra saiu, entrou a Lídia, né?
Tá lá a Lídia no gol da equipe do time aí do Minas de Ouro. Bateu essa bola rasteirinha por baixo, vai começar lá ela, a Lídia. E vamos juntos, e o tempo tá indo embora, hein? Aí, portanto, tá aí o José Alves aí, turma da Ceará Granitos, direto de Maracanã. Aí, portanto, Maracanãuá, né? Ceará, na torcida pelas equipes do estado do Ceará. Aí o Ailane Freitas. Tá, portanto, a Lídia lá no gol. Mexeu aí, portanto, ali que saiu ali a Alessandra. Então, a Lídia, valeu aí pelo apoio aí, portanto. O Ailane Freitas aí, vamos juntos. Valeu pelo apoio, tá aí, portanto, Nath Abreu. Tá caído ao chão, uma atleta da equipe do time aí, do Minas de Ouro. Tá sentindo ali, portanto, atleta caído ao chão. Chegamos à marca de 19 minutos, vamos chegando a 20. Acompanhando esse jogo aqui direto de Maceió, Alagoas. Aí pede ali uma focinha para que possa ali ter aquela ajuda ali o atleta. E vai levantando ali aos pouquinhos. É, tá aí sinalizando aí, portanto, o William dizendo que a Ana Lídia não saiu do gol, hein? É, tá certo, tá bem, valeu aí. Os nomes a gente não tem aí um conhecimento total, nem todos vocês que estão aí no chat aí, mandando aí, portanto, as orientações, valeu mesmo de coração aí. Mica Santos, Ailane Freitas, valeu aí de coração pelo apoio, valeu mesmo aí, tá certo? Reclamações, a gente sabe, vem a parte, não somos perfeitos de forma nenhuma, né? E os erros acontecem aí, e eu creio que a gente naturalmente erramos, mas a vida é assim, né? De erros e acertos aí. Valeu aí. Tem aí Thalita Nobre. Tem aí Thalita Nobre aí, fico tão triste. A Islândia aí precisou só de entrar no PFC para mostrar quem é verdadeiramente. Agora ela se acha, se achou, né? Não precisa disso não. Tá aí, portanto, ela, a Thalita Nobre. E aí sentiu o atleta aí, portanto, da equipe do time, sentiu ali, portanto, o braço esquerdo aí, portanto, o atleta da equipe do time do Minas de Ouro. A camisa ali, portanto, que é a Simara, né? Aí vai pra cobrança, bateu essa bola! Gol! Belíssimo! Numa cobrança perfeita! Um golaço, Edilene, camisa 15. Numa cobrança linda, magnífica, de falta, deixando tudo igual. 2-2. Cobrança perfeita no canto esquerdo, lá embaixo do cantinho. Não deu pra chegar, Edileia. E tá tudo igual o jogo. É, meu amigo, tá aí 2-2. E vai pra cima o Minas de Ouro, hein? 22 minutos de jogo, jogo quente, jogo bom, jogo pegado. Vamos, as garotas vão fazendo a festa da galera e vamos juntos. Dá um passe para o meio. Bateu de perna esquerda, trava ali. Tenta se aproximar, não deixa a bola sair, se rasgando ali. E aí, portanto, lateral ali para a equipe da Minas de Ouro. Gol belíssimo, golaço. Que falta bem cobrada. Perfeição total ali. De longe. Vai começar, portanto, a goleira. A camisa 2-3 aí, portanto, ela, Lídia.
Só pra gente corrigir, a Lídia tava pegando desde o primeiro tempo do jogo. Eu tava aqui falando da Alessandra. E aí a gente não acertamos aí o time dela. Importante é a Lídia que tá sempre no gol ali, desde o primeiro tempo, só pra gente corrigir. Vamos juntos. Vai embora o time do Minas de Ouro, buscando quem sabe achar o seu terceiro gol. 2-2, briga, bateu, trava ali. E marca falta. E sentiu aí a teta da equipe do time aí do Minas de Ouro. Jogo quente, jogo pegado, jogo bom. Aí o Lani Freitas, é nóis. A Gisele, golaço. Thalita Nobre, bora, Edlena. Edilene, obrigado aí. Quero agradecer a todos vocês que estão aí participando aí nessa arquibancada virtual. Um grande abraço, valeu de coração mesmo. E tem cobrança aí para a equipe do time da Pavonelis. E vai para a cobrança. E tem cobrança. Vai escar de longe, hein? Lá vem uma pancada. Passou. 2-2. Teremos aí 5 minutos e acréscimos vamos ter. Mas correndo pro lado de cabeça, escora da boa. Lateral ali para a equipe, o time aí. Do Minas de Ouro. Será que trouxe várias equipes, tanto feminina como masculina? Vem fazendo um grande trabalho aí, os seus elencos. Com as suas comissões técnicas, bola de bico para frente. Chuta essa bola lá pro ataque. Vai lá a camisa 9 ali, ela, a Clarissa. Pra fazer a cobrança, Clarissa. Não toca essa bola à frente. Quarta de perna direita ali pra frente. Vai trabalhar essa bola, protegeu. Ali era a Josi. Olha o passe que ela deu ali. Chegou bem na marcação. Ali a equipe com ela, com Eveline. E vai embora. Tentou fazer a finta, aí portanto a vitória. E vai entrando a camisa 11 para a equipe do time da Pavonelis. Aí a camisa 11 ali, portanto a Laísa. E entra também a camisa 2-2 aí na equipe do time aí da Minas de Ouro. E tem falta. Ela vai para a cobrança, será que fez um golaço aí de falta, hein? Pretendo agora dar o toque. Bota essa bola para a área, tentou ajeitar. Bateu uma pancada aí, portanto, ela, a Edilene. Fez um golaço, a Edilene, a camisa 15. Bota essa bola para frente, para o ataque. Chega bem a defesa para cortar essa bola. Tira a bola ali do perigo, da sua área. De novo, tira, tem mais uma lateral. Tem cobrança aí, portanto, a capitã Luana. Vai arrastar essa bola ali, conseguiu tomar, vai embora na boa. E tem mais uma lateral. O tempo está indo embora, chegamos a 27,5. Tem lateral aí para fazer a cobrança. Olha o perigo, hein? Vacilou um pouquinho ali. Quase dava o bote ali. Ela, camisa 11 aí, o Laís, ela é levezinha. Ela é rápida. Olha, o time do Minas de Ouro chegando, conseguiu se proteger. Dá o um toque à frente pro ataque do carrinho. Olha o perigo, vai invadir, fez a fita, bateu. A defesa linda demais da Lídia. Que defesaça. De frente, a queima-roupa, ela fez uma defesa fantástica. Fantástica, a Letícia foi embora sozinha e ela, Lídia, faz um milagre. Que defesa espetacular, goleiraça, Lídia. E vai para a cobrança, portanto, o time aí, dá para Vanelis, bola para área, lá bateu, não acertou o pé, ela, Laísa. Vai embora com a camisa nova, Thalita, olha o passe, chega bem a defesa para cortar essa bola. E vem embora. Deu pra corrigir aí, Alê. Deu chamando lá no primeiro tempo da Alessandra. É Lídia aí. Valeu aí. Que defesa linda demais da Lídia, hein? Que goleiraça.
Chega aí, brigando, sabe de cabeça. Tem lateral ali pro time do Minas de Ouro. Já estamos aí por conta da arbitragem do professor, aí, portanto, faz a arbitragem ele. Ailton Leandro. Ele tem lateral ali, faz a cobrança, sobe de cabeça, ajeita, briga pelo meio. Manda seguir viagem. Comemora cada lance ali, portanto, a Raíza, camisa 27. Tem lateral aí pro time da Pavanelis. Vem buscando ali os espaços, ajeitando a categoria aí, portanto, a camisa 9, a Thalita. Vem trabalhar com a sua defesa. Aí ela, a Raiz Lani. Olha a batida, trabalha, sobra! De novo ela, Lídia. Deu um toquinho pra cortar, pra tirar o perigo. Pressão agora no time da Pavanelis, vem ela. Bola escanteio. Vai buscar, quem sabe, chegar mais um golzinho. Corta a defesa. Finalzinho de jogo, você vai acompanhando as emoções de Minas de Ouro e Pavanelis. Ajeitando, devolve ali pro lado. Bola corta de novo, é mais um escanteio. Pressão da Pavanelis aí, buscando, quem sabe, o terceiro gol. Tem escanteio pra cobrança. Chegamos, portanto, a 21 horas e 7 minutos. Lá vem ela, mora aqui em Maceió, Alagoas. Ela batida, corta a defesa. Final de partida. Jogão, hein? 2-2. Parabéns às garotas. Uma partida linda, hein? Portanto, entre Minas de Ouro 2 e Pavanelis também 2. Gente, um grande abraço. Eu meti, me despeço aqui. E amanhã tem mais emoção, hein? É só você aguardar. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes é aqui. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até... De graça! Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte, o lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olhe no lance.